Com as nuvens vem e todo olho verá. Com as nuvens vem e todo olho verá. E todas as tribos da terra, e todas as tribos da terra, povos, raças, línguas e nações se lamentarão sobre ele, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Com as nuvens vem, aleluia, e todo olho verá. Com as nuvens vem e todo olho verá. E todas as tribos da terra, e todas as tribos da terra, povos, raças, línguas e nações se lamentarão sobre ele, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. O Alfa, o Ômega, o princípio e o fim, todo joelho se dobrará diante dele, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. E todas as tribos da terra, e todas as tribos da terra, povos, raças, línguas e nações se lamentarão sobre ele, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus, aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus, o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim,
todo joelho se dobrará diante dele. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. O Alfa, o Ômega, o princípio e o fim, todo joelho se dobrará diante dele. Aquele que é, aquele que há de vir, toda a igreja. Aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. O Alfa, o Ômega, o princípio e o fim, todo joelho se dobrará diante dele. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus. Aquele que é, aquele que há de vir, aquele que é, aquele que há de vir, Jesus.